Uma vez, lá viveram dois ferreiros, Gato e Pardal. Eles faziam coisas úteis para vender na feira. E uma linda garotinha morava com eles. Eles lhe chamavam de Ziharka. Ela amava muito os jogos e brincava de manhã até à noite. De repente, o motoqueiro, o monstro negro, desabou. Saltou do forno. Ele começou a pegar crianças travessas, arrastando-as de volta para sua casa. Vai embora, motoqueiro, eu não sou travessa. E eles viveram uma vida longa e feliz para sempre. Um dia, o gato e o pardal estavam indo para a feira. Eu sou motociclista. Ziharka, pare de brincar. Estamos deixando você no comando. E vamos trazer presentes da feira. Que garota corada que vive com o gato e o pardal. Por que eu não vou comê-la? Vamos torcer que ela não pule em sua toca. Tá, raposa, pode me soltar, tá fazendo cosquinhas. Essa é a sua garota brincando na ponte? Está tudo bem, então. Ela está bem. Ziharka, tranque a porta. E não deixe a raposa entrar. Ela não tem negócios aqui. Mas a raposa malvada esperou com calma até que o gato e o pardal desapareceram atrás das colinas e correram para Ziharka novamente. E agora, a raposa está andando para frente e para trás, fora da janela, pensando em uma maneira de atrair Ziharka de casa. O gato e o pardal me ensinaram a não deixar você entrar. Eu só queria, brincar com você. Sério? O que vamos brincar? Poderíamos jogar, Vamos brincar que nem você brincou com o coelho, de pega-pega. Eu vou ser o coelho e você, raposa, tem que me pegar. Ei, raposa, derrubei minha cenoura. Ei, raposa, volte, eu deixei minha cenoura cair. Tá me ouvindo? Me deixe ir. Minha cenoura. Nós vamos cortar sua cauda, raposa. Oh, nós vamos sim. Nós vamos. Mas eu não deixei ela entrar. A gente tava só brincando. Ziharka, você nunca brinque com uma raposa. Ela te sequestra e te come. Se comporte, senão o motoqueiro vai te pegar. Está claro? Sim. Ha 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 ha.
Então, onde está aquela raposa? Acho que assustamos ela de verdade com nossas espadas. Vamos lá, ou acaba a feira. Desta vez, a raposa esperou até que o gato e o pardal estivessem muito longe de casa, para que eles não pudessem ouvir aquela garotinha. Quem é? É o coelho engraçado. Por que você veio? Vamos brincar? Você me pergunta. Você viu a raposa por aí? Não, eu acho que não. Vamos brincar que nem você brincou com a raposa. Você é o coelho e eu sou a raposa, então corre. Corra, coelho! Corra! Ei, coelhinho, eu peguei você! Eu não sou realmente o coelho engraçado. Gato e pardal, me ajudem, me salvem! Raposa me raptou! Fui sequestrada! Cale-se! Eu não quero que você me coma! Mas eu não vou comer você! Você não vai? Ah, vamos brincar de assar torta? Tipo, torta de lama? Não, assar uma torta. Senta aqui, tá bom? Eu já volto. Então, como se joga assar uma torta? A torta fica sentada na pá e depois vai para o fogão. E depois? Depois, você fecha o forno e espera por 5 minutos até que esteja totalmente cozido. Vamos lá, solte essa pá e se enrole. Como? Eu não sei me enrolar. Como? Ai, que coisa, você não sabe. Será que eu vou comer hoje? Segura essa pá que eu vou te mostrar. Você tem que subir na pá, dobrar as pernas e se enrolar assim, cobrir seu rosto com o rabo, entendeu? Entendi. A torta fica na pá que vai para o fogão. Daí você fecha, espera 5 minutos até que esteja totalmente cozido. O gato e o pardal estarão de volta em breve com tortas e doces bolos. Raposa, eu tenho que ir pra casa. Amanhã a gente continua. Oh, tortas boas e bolos doces. Mas eu não sei o caminho. Ai, meu Deus, é a Bibica? Eu não ouvi o gato e o pardal. Eu brinquei com a raposa. A Bibica vai me picar. Que está chegando. Essa é minha casa. Pare, coelhinho, pare. Agora, corra, coelhinho. Tchau. Essa é a raposa? É, raposa. Você está aqui de novo. Agora vamos acabar com a fuligem de você. Gato e o pardal voltaram. Ah, babioca! Pobre eu, me deixando faminto. Que tipo de vida é essa? Miserável. Babica voltou pra casa para morar na casa da raposa. Que vida horrível. Porque sempre eu. Pobre eu,
e Arca. Nós compramos algumas tortas da feira pra você. Eba, doces, tortas, doces. Vamos, se apresse. Tô com fome. Não, a babaica veio porque eu brinquei com a raposa. O coelhinho e eu corremos tão rápido e nós realmente corremos. A raposa não ia me comer de verdade. Ela estava fazendo o papel da torta doce, mas nós nunca terminamos de jogar. E a babaica queria arrastar o coelhinho e o fogão onde ele morava. Porque o fogão da raposa está tão sujo que tem enormes baratas correndo por toda a parte. A raposa não tentou pegar a Ziharka desde então, embora a Ziharka sempre dê tanto trabalho.